Olá, amigos do YouTube! Gente, inscrevam-se no canal, deem aquele likezinho amigo e eu agradeço. Dê uma olhadinha na playlist Ventiladores do canal, com mais de 1.000 vídeos só sobre ventiladores e algum deles pode ser útil para vocês. Tem também a playlist Lanterna Tática e algum vídeo pode ser útil para vocês. Gente, eu já começo pedindo desculpas que eu errei, tá? Eu errei com essa lanterninha aqui, eu falei uma coisa dela que não é real porque eu errei. E tinha uma vírgula na medição, então eu tô fazendo novamente o vídeo. Agora um complemento, tá? Mas já vou falar o que eu achei dela para quem tá vendo o vídeo pela primeira vez. Olha, é uma SP36 Pro, Sofirme de ótima qualidade. Gente, tá com bastante barulho na rua, me perdoem, mas então, o que que eu falei que eu preciso corrigir aqui? Eu falei que fica uma luzinha acesa aqui, ó, que ela é fraquinha, luzinha. Ela é fraquinha, talvez vocês nem consigam perceber. Ela é bem, bem fraquinha, mas ela consome, tá? Olha lá, ela consome, tá? E daí você vai falar, mas tem um jeito de desligar essa luzinha. Eu demorei, mas eu descobri como desligar. Mas não adianta, ela continua consumindo do mesmo jeito. Não adiantou, mesmo apagada, ela continua consumindo. Mas aí que tá, eu errei porque o consumo dela, eu falei que eram 2 mA e não é, gente, eu errei. Tem um zero, tem uma vírgula, gente, é 10 vezes menos. Então, vocês me perdoem, eu falei que em 3 meses ela drenaria metade da bateria, das baterias. Em 6 meses aí, a bateria inteira, isso não é real, tá? Isso não é real, é 5 anos, 6 anos, talvez até mais aí, tá? Porque ela é 10 vezes menos, ela drena 10 vezes menos do que eu falei. Então, eu errei feio, vocês me perdoem, tá? Mas vamos lá, vamos voltar à qualidade dela. A qualidade dela é fantástica, gostei muito, muito da qualidade. Ela, mas é forte, mas é muito, muito forte mesmo. Você recebe ela assim, né? Ela vem com um negocinho aqui para proteger as baterias, daí é só tirar. As baterias são de ótima qualidade, fica bem próximo dos 3.000 mAh, tá? Eu aconselho a pegar já com a bateria dela. Por quê? Porque outras baterias muitas vezes elas só ficam em 4.000 lumens, você não consegue acionar o turbo, porque precisa ter alta drenagem, né? Então aí você recebe a lanterna assim, daí você liga e vai, aperta novamente, ela vai subindo, ó. E vai descendo, tá? Isso é bem legal, tá? Desligada, você aperta 3 vezes, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7. Então, 3,7. Minhas baterias estão com 3,7. Daí você consegue ver a bateria clicando 3 vezes. Agora, com ela ligada, ó, se você clicar 3 vezes com ela ligada, 1, 2, 3. Ela piscou e mudou de modo. Agora ela vai passo a passo, ó. Olha lá, vai passo a passo. É muito forte, gente. E tá com 3,7, hein? E ela não deve estar nem chegando nos 8.000 lumens, porque sim, ela não, ela tem que estar com a bateria bem, bem carregada para chegar nos 8.000 lumens. Na minha medição, 7.000 lumens aí, eu medi com o aparelhinho de lux, tá? Na minha medição, 7.000 lumens aí. Mas é pouco, é pouco. Depois ela cai para 6,5, é poucas vezes. Uma, duas vezes que você use por segundos, a bateria já drena muito rápido, as baterias, né? Que é normal, porque o turbo consome muito, muito. E como eu até tinha falado no outro vídeo, a pessoa fala que acha que vai ficar 2 horas no turbo. Isso não vai acontecer, porque ela vai entrar, ela para proteger os ledzinhos, ela vai diminuindo, tá? Diminuindo em segundos mesmo, em segundos, mas às vezes você nem percebe, né? Mas ela vai diminuindo e a bateria não aguenta, tá? Então não dá para ficar 2 horas, não. E ela esquenta. Esquenta. 1, 2 minutos depois você não consegue pegar nela, tá? Então tem isso daí também. E, gente, a manual, eu não consigo ler manual. Não consigo, achei as letrinhas muito pequenininhas, mas eu acho que o problema sou eu, porque eu não vi ninguém reclamando, tá? Muitas pessoas compraram, muitas pessoas, eu li muitos comentários, ninguém falou que o manual tava com as letras pequenas. Todo mundo entendeu os desenhos aqui, eu não entendi nada, tá? Mas eu pesquisei bastante e tô conseguindo mexer mais um pouquinho. Mas pouca coisa, eu não consigo entender essa coisa dos modos dela. Mas consegui apagar a luzinha, mas continua consumindo. Mas agora pelo menos eu sei que são anos aí de consumo, não é rapidinho do jeito que eu achei. Vamos mostrar na prática a história do consumo, só para vocês entenderem. Vamos ver se eu consigo. Aqui é o multímetro, eu vou colocar ele na escada aqui, ó. Na escada, não, na escala de miliamperes, tá? Miliamperes. Então vamos lá. A escala de miliamperes, eu não sei se eu vou conseguir filmar. Não, não, não vai ser uma tarefa muito fácil, mas vamos tentar.
Só para vocês entenderem o erro que eu cometi, porque daí você não fica tão preocupado que vai destruir a bateria tal, e ó, aqui, ó, eu coloco. Não faça isso em casa, não, tá, gente? Porque precisa ter um pouquinho de experiência aqui para não ligar no lugar errado. Então, eu vou colocar a bateria aqui, ó, e vou colocar aqui e vou ligar, né, uma continuidade, ó. Olha lá, 0,2. Tá vendo? 0,2. Quer dizer, eu achei que era 2 miliamperes, não é, gente. Os 2 miliamperes tem que ficar aqui do ladinho, tem que ficar depois da vírgula. Eu errei feio, aí vocês me perdoem, tá? Então, mas a lanterna é fantástica, tá? Eu que errei, ó. São dois, não é 2 miliamperes, tem que dividir por 10, gente. É 10, é dividido por 10. Só para vocês entenderem aqui, por exemplo, a gente tem uma Sofirne, ó. Ela tá no modo bem fraquinho dela, tá? Que consome 10 miliamperes aí aproximadamente. Olha a diferença, é como que marca 10 miliamperes, tá? Vamos ver. Olha lá. Olha lá. Depois da vírgula, tá vendo? Aí depois da vírgula. Então vocês me perdoem. Eu errei aí, ó. Depois da vírgula, ó. Olha lá. E ela. Olha lá. Depois da vírgula tinha que ser os 2 miliamperes, não antes da vírgula. Então eu errei aí, tá? Vocês me perdoem. Ela, o importante é esse, é que ela vai durar bastante sem destruir as baterias aí. Vão ser anos. Vou fazer de novo, só para vocês verem, ó. Ela tinha que ser depois da vírgula. Não, ela está antes. Olha lá, ela está antes da vírgula, o que é ótimo. Significa que ela não vai drenar as baterias do jeito que eu falei, tá? Vai demorar anos. Quer dizer, se você esquece ela ligada. Se você esquecer ela ligada, fica com essa luzinha acesa. Fica. Mesmo que você desligue ela, não vai adiantar, ela continua consumindo por causa da memória, provavelmente, tá? Mas vai demorar 5, 6 anos aí até ela drenar a bateria. Então eu errei, vocês me perdoem. Ela vai demorar uns 5, 6 anos aí para drenar a bateria, não é assim rapidinho, não. Ó, veio aqui o cabinho para carregar ela, tá? Dá para carregar as baterias aqui por ela mesma. Veio aqui para proteger ela da água, essas coisas, para repor, né, reposição. E o um manual que eu não consigo ler, tá muito pequenininha as letras para mim, tá? Para mim. É, a memória eu ainda não consegui resolver a história da memória dela, tá? Eu já vou falar mais dela, mas para quem viu outro vídeo, eu tava reclamando da memória dela, porque essa daqui, por exemplo, ó, eu vou deixar ela assim, ó, tá fraquinha, acho que deve estar dando para ver, tá? Se eu tirar a bateria, tirar e voltar, ela mantém na memória fraquinha. Ela mantém na memória fraquinha. Se eu colocar na forte, desligar, mesmo que eu tire a bateria, mesmo que eu espere vários segundos e tal, porque eu já carreguei a bateria, voltei, estava na memória. É isso que eu gostaria que ela fizesse. Eu não sei, porque eu não sei mexer tudo nela, ó. Essa daqui não faz isso, tá? Não importa se está no modo, acho que é modo avançado que chama, ou não, ela não faz, ó, quer ver? Eu vou deixar ela fraquinha. Vou deixar ela fraquinha, vou esperar uns 2, 3 segundinhos para entrar na memória. Entrou na memória, ó, quer ver? Olha lá, entrou na memória, ok? Só que não. Quando você desliga, ó, na hora que você for tirar, por exemplo, para carregar as baterias, ou se você não quer ficar com a luzinha acesa, na hora que você recolocar, passado uns 5 segundinhos aí mais ou menos, ela já vai, ó, a memória já saiu, tá vendo? Isso acontece também no modo avançado. Talvez tenha uma função aí para que seja de memória específica, que ela tem muitas e muitas funções e eu não sei mexer, tá? Mas vamos lá. Ela é muito, muito, muito forte mesmo, tá? A ponto de você não poder olhar para ela, porque realmente faz mal. Se você ficar de pertinho assim, não olhe, não olhe, tá? Porque fica muito, muito forte. É uma iluminação muito, muito boa. Eu, nos meus cálculos aí foram 7 mil lumens. Caem rápido, caem muito rápido, sim. Vai caindo, mas você não percebe que ele vai caindo devagarzinho, devagarzinho, né? Depois de uns segundos aí você vai perceber que o brilho está começando a cair. Mais um, dois minutinhos aí ela até segura 2 mil lumens, 3 mil lumens, assim ela até dá uma segurada, uns 2 minutinhos. Depois vai caindo mais. Chega uma hora que ela fica em 1.000 lumens, tá? E daí ela mantém aí um bom tempo em 1.000 lumens, né?
E agora, a qualidade das baterias, como eu já falei, é fantástica. Vale a pena pegar com as baterias dela, porque outras baterias que eu testei, ela não passa de 4.000 lumens porque falta a drenagem aí da bateria. A bateria precisa ser de alta drenagem, né? E tem a questão dos polos também, tá? Os polos aqui precisa ter esse polo alto, ó, tá vendo? Ó, se você for usar a bateria de notebook, não vai encaixar. Tem pessoas que colocam um pingo de solda e tal, mas precisa ter experiência com solda para não deixar a bateria esquentar muito. Não sei se essa solda iria prejudicar aqui, porque né, vai raspando, não sei, mas eu confesso que sim, eu estou usando ela com uns pinguinhos de solda sim. Deixa eu até pegar aqui para vocês entenderem o que eu estou falando, mas não estou falando para você fazer em casa não, tá? Porque se deixar muito tempo quente, daí complica, tá? Deixa eu pegar aqui, deixa eu ver se eu acho aqui. Aqui. Então. Aqui, quando as baterias estão carregando e eu preciso testar, então eu tenho essas aqui que tem esse pinguinho de solda, tá vendo? Ó? Tem esse pinguinho de solda. Mas eu tive que soldar rápido, ficar de olho para não esquentar a bateria, senão pode dar problema, tá? Mas então vamos lá. A qualidade dela é muito boa. É um brilho muito, muito bom. Ela aguenta bem, esquenta bem, mas aguenta bem, né? E ela é essa parte aí que protege os LEDs é muito boa, porque ela vai diminuindo para proteger os LEDs, né? Então isso é muito importante. E funciona direitinho, já testei várias vezes, tá? Essa luzinha chata aqui, que eu achei chata, mas tem gente que gosta, ela piora quando se liga, tá? Ela piora. Vamos ver. Vamos ver se ela vai acender. Olha lá, ela piora. Não se preocupa não que ela piora. Olha lá como fica brilhando. Bastante. E daqui a pouco ela até se apaga. Deixa eu ver. Eu acho que daqui a pouco ela apaga. Ou não, eu não lembro se ela apaga. Vamos esperar 5 segundinhos aí. Vamos ver se ela se apaga. Mas essas luzinhas atrapalham. Não, eu particularmente não gostei dessas luzinhas, não. Eu preferia quando era verde para falar que tinha carga e vermelha para falar que. Ó, aí fica fortinho ainda essa luzinha. Mesmo assim fica forte. Eu preferia quando era verde e vermelha. Mas tem um monte de gente que gostou dessas luzinhas, tá? Verificação da bateria, não sei se eu falei. A verificação da bateria dela é bem precisa, eu acho que até já falei, mas é interessante, ó, com ela desligada. Você aperta três vezes. Um, dois, três. Dois, três. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Acho que foi sete. Então, é 3,7. Eu estava olhando para a câmera, eu não vi direito, tá? 3,7. Se você esperar uns minutinhos com ela, de repente dá 3,9. Por quê? Porque ela tava, daí ela drena um pouquinho da bateria e a bateria vai. Retornando é normal, tá? É normal essas diferenças. Então, para você ver certinho, o legal é esperar uns 2, 3 minutinhos depois que você usou, que daí você vai ver certinho aí como é que tá a bateria. Porque como ela drena muito, muito a bateria ela esgota assim, mas não tá tão assim, né? É mais ou menos isso. Gente, eu não sou especialista no assunto, não, tá? Mas ela é muito, muito boa mesmo, tá? A medição dela funciona muito, muito bem mesmo, né? Mas então é isso, ó. Ela tá naquele modo que é, ó, de passo a passo, que eu gosto mais desse modo, mas tem gente que prefere aquele que vai suavemente, que daí é só clicar três vezes com ela ligada, ó. Um, dois, três. Aí, ó, você clica, ela vai suavemente, ó, tá? Ah, para entrar no modo. Ah, não sei se é modo avançado, mas finalmente eu entendi como é que faz. Você com ela desligada, tem que clicar 10 vezes e segurar na décima vez. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deu um cliquezinho lá. Vocês viram que ela deu uma piscadinha, já entrou. Já entrou no modo avançado. Aí o que muda? Aqui, nada. Continua tudo igual. Não, não continua tudo igual não, gente. Não é assim não. Ela, se eu não me engano, deixa eu ver aqui, peraí. 1, 2, 3. Vamos ver. 1. 2, 3, 4, 5, 6. É, 6. Peraí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Então, ela aumenta dois modos aí, no modo avançado, né, nesse passo a passo. Só que o que eu percebi é o seguinte, ó.
É, aí precisa acionar o turbo. Vamos ver, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Parece que tá no turbo, mas não tá. 1, 2, aí ela entrou no turbo, tá? E o outro não, o outro ela fica como se estivesse no turbo, no outro modo, né? E essas luzinhas chatas agora vai funcionar aquelas 7 vezes, que eu falei no outro vídeo, que me falaram para clicar 7 vezes. Agora que tá no modo avançado, vai funcionar, ó, quer ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Olha lá, já mudou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O que que eu fiz de errado aqui? Será que ela precisa estar ligada? Não, agora é. Ah, olha lá. Ela tinha que desligar aquela luz primeiro, ó. Mas ela já mudou, tá vendo? Tá piscando. Agora eu clicando de novo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí ela apagou. Apagou totalmente. Vou clicar de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí voltou. Voltou ao que estava as duas luzinhas. Mas sim, agora apaga. Vai clicando 7 vezes, 7 vezes, até que ela apaga de vez. Agora ela voltou, tá? Mas ela continua consumindo. Mas é bem pouco, gente. É anos, então não tem problema, tá? E agora, para sair desse modo, caso você não tenha gostado do modo avançado, eu já vou explicar o reset. Mas o modo avançado também não deu certo a memória. Eu achei que daí a memória ia ficar, mas pelo menos eu não estou conseguindo manter a memória. Vamos lá? Ó, tá fraquinha, tá vendo? Ó, vou desligar, vou abrir. Esperar uns segundinhos. Fechar de novo. Ela já vai ter saído a memória. Ó. Saiu a memória, tá vendo? Isso está no modo avançado. Então, no modo avançado, eu também não consigo manter a memória, que eu gostaria sim de manter a memória igual essa daqui, tá? Agora, para sair do modo avançado, pelo menos é o que eu estou fazendo, certo ou errado, não sei. Para sair do modo avançado, o que eu faço? Abro um pouquinho aqui e seguro aqui, ó. Aperto, ó, ela dá a piscadinha, fica forte e parou. Daí pronto, ela saiu do modo avançado. Vamos ver? Vamos ver se ela saiu do modo avançado. Se ela tá com cinco modos só de novo. Um, dois, três. Vamos ver. Um, dois, três, quatro, cinco. Pronto, ela fica só com cinco modos. E daí o que acontece? Sem estar no modo avançado, ela não funciona o botãozinho. Quer ver? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou esperar apagar esse daqui, que daí ele ficaria laranja, lembra? Quando, né, vou esperar, olha lá, ele já estaria laranja e não fica mais, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Olha lá, não funciona, só no modo avançado. O modo avançado tem muitas e muitas e muitas opções, é bem interessante, mas se eu não consegui entender, aqui tem desenhos, tem várias coisas aí, eu acabei não conseguindo entender. Então eu realmente acabo até preferindo usar o modo que ela veio de fábrica, eu acabo resetando, né? Depois que eu vi que o modo avançado eu não consegui lidar com a memória, ele perde a memória toda vez que eu abro. Você vai falar, é desnecessário abrir por causa daqui. Sim, mas eu acabo preferindo carregar no Litocala mesmo. Então eu acabo abrindo, carregando, né? Porque vocês entenderam? Se você sempre carregar por aqui, não tem problema. Aí ela vai manter a memória assim, tá? Ó. Tá lá, ó. Vou deixar ela fraquinha de novo, ó. Tá fraquinha. Desligou? Ó, ela mantém a memória, tá? É só quando você abre que ela perde a memória, tá? Mas então é isso. Eu realmente gostei muito, mas muito, muito dela mesmo, tá? Esses 7 mil lumens, que na minha avaliação que não é perfeita, você pode achar que é pouco, mas não é, muita, muita luz, né? E pelo preço dela também, ela é barata, na minha opinião, comparada com outras marcas aí, e tem uma qualidade muito boa. Só de você ver, você percebe que é uma lanterna que vai durar muitos e muitos anos mesmo, tá? E para quem gosta de lanterna forte, essa daqui com certeza é uma ótima opção e de qualidade também, na minha opinião. Tem essa questão da memória, mas aí é só eu que fico exigente demais com a memória. Tem a questão do botão que eu errei. O botão não vai acabar com a bateria em 3 meses, 6 meses. Isso não vai acontecer, demora anos. É porque tinha vírgula. Aí depois da vírgula, ainda bem, né? Ainda bem. Então agora eu não preciso ficar preocupado com a drenagem dela. Gente, perdoem que tá com bastante barulho na rua, mas é isso. É isso que eu tinha para falar.
Vale a pena sim, tá? Você que gosta de uma lanterna forte, ela é pesadinha, tá? Mas é muito, muito forte, vale a pena. Eu espero que o vídeo seja útil. Deem aquele likezinho, amigo, para ajudar o canal. Inscrevam-se no canal. Depois de inscritos, você clica no sininho ao lado de Edu Ventiladores para receber novos vídeos. Compartilhe o vídeo nas redes sociais e eu agradeço. Dê uma olhadinha na playlist Ventiladores do canal, com mais de 1.000 vídeos só sobre ventiladores, e algum deles pode ser útil para vocês. Tem também a playlist Lanterna Tática, e algum vídeo pode ser útil para vocês. É isso aí, amigos, e até mais!